beleza? Mais uma ranqueada! Nossa senhora! Bomba! Bomba! Bomba no arranha-céu! Fudeu até o chapéu! E agora, hein, galera? Agora enrolou, hein, na moral, hein? Yes, yes, baby! Ah, tá pouco. Aí, tô achando que eu vou de escudeiro, hein? Acho que eu vou de escudeiro, hein? Não vou nada. Vou com termite. Puxa o vídeo aí, puxa o vídeo aí. É Hornet versus XJ6. Vê pra você ver aí quantas views tem esse vídeo meu aí. Tá com o meu nome embaixo. Hornet versus XJ6. Vê aí. E quem vai... você que não assistiu ainda, que vai ver, comente lá. Vim aqui pelo vídeo da ranqueada do Johnny, beleza? Você viu aí? Procura mais um aí, ó. Acidente com a ovelha negra. Escreve isso aí. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Só vamos, bichões. Então vamos lá, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos que vamos. A primeiro objetivo aqui é achar as bombas. Ô, o que tá acontecendo com o Bruno aí, velho? O seu drone achou uma bomba. Convida ele aí. Ih, que embaçado, hein, pra entrar, hein? É, mano. O outro é caveira, hein? Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Ih, eu com essa responsa com o desativador aqui, hein? Ferrou, moleque. Não está mais sob sua guarda. Yes, baby. Vocês não têm Skype? Não quer ligar o Skype? Fica tudo com preguiça aí, fica. Ai, caramba. Puta que pariu! Aí, o vídeo que eu vou carregar hoje pro YouTube vai ser assim, eu fui carregado. Oh, dá esse desativador aí, deixa eu entrar nessa bagaça aqui. Entra ali, entra. Entra na janela ali, nego. Vamos entrar aí. Dá uma dronada aí, nego. O desativador foi recuperado. Ah, não. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Cala a boca! Resta um aliado. Tem drone ali dentro? Ih! Ih! Ih, fudeu! Ah, não! Internet não tá boa pra atirar, não. Vai dar tempo, perdemos. Desculpa, time. Tentei, eu falei, vão lá comigo. Vocês ficaram todo mundo perdido. E eu fiquei com a responsa aí do Kiko Mulalambo. Kiko Mulambo? Tava fácil, hein? Não, mas tava fácil aí. Tava fácil, nego. Tava muito fácil.
Tá pra facinho. Se eu tivesse pensado um pouquinho, eu tinha pegado a minha Claymore lá da porta, colocado ela ali. Agora que neguinha ia tentar desafusar ali o bagulho, eu ia dar uma explosão, moleque. Ia dar uma explosão, moleque. Ah, desafusar, foda-se. Que porra é essa aí, mano? Ah, sei lá, cara. Usa aí o bagulho aí pra... Mano, isso aí eu aprendi quando eu era criança. Tá sozinho aí, mano? Toma uma aguinha, velho. Para de ficar olhando pra tela. O problema é ficar olhando pra... Olha aí o drone de choque, hein? Oh, vocês não abriram um pixel aqui de uma bomba na outra? Por quê? Tem esse pixel por trás, onde o rosa tá ali, ó. Ah, não, Rafields. Opa! Peguei. Olha esse pixel aqui, Rafields. Vai lá. Boa, time! Boa, time! Eu me orgulho de vocês por causa disso, motherfucker. Caralho. Eu acho que tá aqui, ó. Tô escutando muito passo aqui, manos. Tá aqui, ó. Puta que pariu. Puta que pariu, hein. Aí. Oh. Ah não, time. E eu também, que eu fui fazer lá na porta lá, hein. Desculpa aí, time. Tá bom, tá bom. Foi sem querer. Relaxa. Perdemos, mano. E aí eu fui lá na porta e tomei nas costas, na coluna. Tá bom, vamos virar. Vamos ganhar esse ataque agora. Vamos com calma. Precisamos encontrar a bomba. Não tem um anador, um Dorflex na sua casa? Anador, Dorflex. Localizou uma bomba. De pirona, mano. De pirona gota. Ah, droga de... E tomar remédio, não pode dormir. Estoura uma veia na sua cabeça quando estiver dormindo, você vai ver o seu. 10 segundos pra inserção. É, pô. É, pressão, mano. Ah, não era aqui que eu queria espaldar.
Ó, aqui é GG, hein? Na moral, hein? Que isso, hein? Ó, olha essa varada que eu dei! Eu sou termite, eu posso abrir por trás. Vocês querem que abre por trás aí ou não? Quebra os bench dessa parede aqui, ó. Lançando frag. Assistência para ferimentos. É, ganhei assistência ainda. Galera, quebrou aqui? Quebrou? Pode? Pode termitar? Vem, Rafildsky. Desativador pronto e ativado. Boa, time. Reta um agente das forças inimigas. Boa, vai caçar kill. Desativamos a bomba, salvamos o mundo! Tá GG, tá, hein? Na moral, hein? Tá fácil. Ó, mesmo esquema daquela hora. Que fala, Rafildsky? Tá melhor? Tomando de pironinha. Caramba, tá frio desligar o ar aqui, mano. Que isso? O bagulho vai congelar. Bora matar, Rafildsky. Bora matar, Rafildsky. Isso aí é só pra ficar um pouquinho mais bonito, né? Oi. Boa, uma boa. Sai daí, ô Smoke. Sai, Rosa, por favor. Sai rápido, Rosa. Engraçadinho. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Sai daí, Rosa. Não me atrapalha, feta puta. Vocês não reforçam nada, caramba, hein? Meu Deus. Preguiça. Acho que vocês estão vendendo esses montes de ferro aqui de reforço. Só pode. Cadê aquele negócio de abrir... Agora eu não saio daqui mais nem a pau. Tá mesmo, tô escutando uns passos aí. Ai, como que eu queria que fizesse uma mira COG pra arma da Frost. Tá mesmo. Um porco. Vem, monstro. Ih, tem fuse, hein. Cuidado com o fuse, hein. Boa, dá dock aí, dá dock aí. Vai. Ah, lá, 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 lá. Recarregando. Opa, caiu um na Frost lá dentro.
De nada, hein? Cara, ô, Peixoto, cuidado com as costas aqui na janela, hein, ó. Ah, pô, mano, vocês roubaram tudo minhas kills, mano. Na onde? Ainda resta um agente inimigo vivo. Obrigado, Doc. Ainda deu no final. Ó, se liga essa carinha bonita. O cara quebrou a janela e quis tirar uma foto ali e ficar me olhando ali. Falei que é GG, mano. Vamos ganhar. Vou do quê? Vou de quê? Acho que tô querendo de fuso, hein? Acho que eu vou de fuso, hein? Oi. Pega o desativador. Você confia no fuse? Então tá bom. Só confia. Oh, para de jogar esse difuse pra mim, droga. O Rafiuds, que não vai entrar com ele lá dentro não, né? Tá, então tá bom. Porque esses nego que pega Ashe... Nossa! Nego corre pra dentro do objetivo igual louco, velho. Peixoto, Rosa, vai ver. Eu tô dronando, o cara tá lá dentro já, mano. Ué, onde que é que deram um choque num nego aí? O drone localizou uma bomba. Aquele mesmo lugar daquela hora, galera? Ah, o fuse vai cantar aqui, hein? Inserção em 10 segundos. É, o problema é o pulse, moleque. Eu vou dronar antes, tá ligado? 5 segundos pra inserção. Eu vou dronar antes de pôr a cara na porta. Isso é louco. O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Caramba, que lugar louco aqui que eu... Não quebra a janela, por favor. Please, não quebra a janela. Deixa eu tentar, pelo menos. Ah! Falei. Nossa, mano. É um inferno. Errou! Não, eu ia matar o cara com fuse. Cheguei lá de cara com a 12 do pulse, moleque. O pulse tava aí, hein, Rafael? Diz que aí, ó. Deu uns tiros... Um inimigo restante. Boa, time. Vamos ver aqui. Planta aí, ó. Pula aí a janela aí, Rafiotsky. Desativador pronto e ativado. Fica no cantinho da sala ali, Rafiotsky, ó. Na esquerda. Boa, esse meu time joga muito. Ó, eu levei um tiro de 12 na cara que eu perdi até o rumo. Fez 5K. Ponto desse cifoneco. E aí, onde a gente vai, hein? Vou de Doc. Melhorou? O que você fez pra melhorar? Mantenha a área e as bombas protegidas. Quantos aninhos você tem?
Eu cuido da parede. Vai, Valkyria, se mexe, porra. Que droga, cara. Vai morrer, que se foda, deixa morrer. Não morre, não mata esse drone. Fica parado, pera, calma. Calma, vai, fica parado, fica parado. Foi melhor pra você, foi melhor pra você, relaxa. Bomba localizada pelos inimigos. Bom, cadê a outra bomba dessa porcaria aqui? Sai daí, Brunão. Boa, time, boa, time. De rapel, hein? De rapel, hein? Bomba A, hein? Sensor cardíaco preparado. Rafiltz, que cai aqui, rápido! Cai aqui, rápido! Vai, corre, corre! Sai da janela! É, né? Aí, Rafiltz! Não vai morrer aí, nego. Olha o rosa aqui. Você é louco. Fica parado, rosa. Deixa eu dar doc no C, viado. Olha os caras quitando da partida já. Pô, deixa eu atirar em alguém, droga. Sensor preparado. Tô aqui na banheira tomando um banho. Ó, veio igual um louco. Nossa, meu Deus, que balinha. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado demais dessa super ranked arranha-céu, moleque. Que marca no drone o quê, rapaz? Cê é louco? Olha o tanto de assistência aí que eu dei aí, nego. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Valeu. Fui.